aproximamos da presença desta igreja, da presença desta comunidade, pela presença do serviço que vamos dando testemunho com a nossa vida cristã. E nesta celebração vamos abrir o nosso coração ao perdão. Vamos pedir perdão ao Senhor. Vamos reconhecer pecadores. E sobretudo vamos experimentar com toda a confiança a sua misericórdia para podermos celebrar mais dignamente esta Santa Missa. Alegrar-se-á o vosso coração, e como a gordura tomarão,
segura os vossos joelhos, senão o Senhor manifestar-se-á aos seus servos. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
seguriam a cruz de Cristo, por aqueles para quem ela é um escândalo, e pelos defuntos que abraçam com amor. Oremos, irmãos. Todas as pessoas que ao longo destes 25 anos ajudaram e colaboraram na construção desta igreja, com trabalho, com nativos ou em comissões de festas, desde o início, há 25 anos, até hoje, que Deus a todos recompense e ajude. Oremos, irmãos. Não te queres botar a cabeça? Pronto. Mate. Mais flex, não? Mas deixa-me como é que faz. Não percebi.
está, Carla. Thank you.